Acompanhe as redes sociais do youtuber Rolf Santos. CHSU, o canal da família brasileira. Da nova ordem dos jogadores de futebol e das seleções pelo mundo. É uma nova ordem do futebol. No geral. This would be the time because you really need to bring China into the creation of a new world order, financial world order. Eles dizem, ó, no Facebook eles dizem, ó, a maior transformação global da humanidade aproxima-se e chegou o momento de os Illuminati revelarem mais da nossa agenda para o futuro deste planeta, uma nova ordem mundial na qual todas as pessoas podem viver em abundância. But we bear another responsibility today. The international community needs to step up our game and build the 21st century world order based on the perennial principles we established together. What is at stake is more than one small country. It is a big idea, a new world order. A Copa de uma nova ordem do futebol, a Copa dessas novas sociedades, da nova sociedade suíça, da nova sociedade belga, da nova sociedade francesa, a Copa dos imigrantes. O assunto mais importante entre os dois líderes no Vaticano foi, claro, a imigração. Diz que a décima, escute isso aqui, a décima novilha vermelha será preparada pelo Messias. Respire fundo para o que teremos pela frente. Logo depois, uma soprano cantou em cima de uma representação de um pássaro de fogo. A imagem que eles colocaram aqui é muito significativa. É a imagem do Fênix. E diz aqui, na capa da revista, prepare-se para uma moeda mundial. Vós sois o sal da terra. Vós sois a luz do mundo. Thank you.
percebi na caminhada a escuridão do cego, o silêncio de um mudo quando me afastei de ti.